bom dia. Hoje, sexta-feira, 23 de julho do ano 2020, a TV Web Vale das Águas esteve aqui na Câmara de Vereador numa grande reunião de planejamento entre o Sindicato Rural e o Senar Piauí, onde tiveram presente o representante do Senar, o representante do Sindicato Rural e várias lideranças de comunidade, secretário de Agricultura, secretário de Infraestrutura, planejando curso, capacitação de grande e pequeno porte para a agricultura familiar, para melhorar a convivência do homem do campo com essa pandemia e com as novas tecnologias. Esperamos que dessa iniciativa de hoje venha muitas capacitações, muitos cursos, muitos treinamentos para melhorar a vida que é dura do homem do campo. Mas com essa parceria, com essa capacitação, com certeza vai melhorar muito a qualidade de vida e a renda desse povo tão suprido aqui no semiárido. E também estivemos falando com o assessor técnico do Senar, Dr. Hudson. Ele falou da importância dessas parcerias. Tivemos também falando com o presidente do Sindicato Rural, o senhor Chico Moura, aonde ele dizia da importância dessa parceria com o Senar para melhorar a agricultura familiar. Hoje nós estamos aqui com o presidente do Sindicato Rural do município de Itaueira, um dia muito importante, aonde se reuniu várias lideranças para tratar do planejamento de cursos, de treinamento entre o Senar e o Sindicato Rural aqui de Itaueira, que vai beneficiar grande número de produtores, agricultores familiares desse município. E nós vamos falar agora com Chico Moura, o presidente aqui do Sindicato Rural, para ouvir dele a importância desse planejamento e o que é que ele espera disso. Chico, bom dia. Bom dia, Cardoso. Bom dia a toda a nossa população de Itaueira e região, né? Porque a nossa TV Vale das Águas abrange toda a nossa região. É uma satisfação recebê-los aqui. E hoje tem sido um dia muito importante. Nós reativamos o nosso Sindicato Rural de Itaueira, o antigo Sindicato Patronal, como era conhecido, entendeu? E hoje estamos tendo a honra de receber a visita de um técnico do nosso Senar, aqui em Itaueira, onde Itaueira vai participar da elaboração futura para o ano 2022 das ações do Senar. Então isso para nós é muito importante, a gente estava fora desse contexto e nós estamos inseridos agora nesse contexto, vamos ajudar a decidir o que o Senar vai trazer para a nossa região no ano 2022. Obstante a isso, concluindo, o nosso sindicato estava desativado. E com a sua ativação e pelo conhecimento que temos junto ao Senar, pelo conhecimento que já adquiri lá dentro, graças a Deus, nós estamos conseguindo também inserir Itaueira ainda para o segundo semestre. Nós vamos ter novidade de cursos para a nossa região ainda esse ano, nesse segundo semestre, porque através de um bom relacionamento a gente conseguiu essa inserção. Mas vamos elaborar o trabalho para que Itaueira esteja inserido, Itaueira e região esteja inserido no ano 2022. Muito bem, você como presidente do sindicato e presidente da Câmara de Vereador aqui de Itaueira, o que é que você espera com essa reativação dessa parceria, dessa cooperação? O que é que você espera de objetividade para os agricultores dessa região? Olha, Cardoso, é muito importante para o nosso município. E o que tem de mais importante é a grande parceria. O nosso prefeito Osmundo Andrade está disposto, está de portas abertas para parceria com o nosso sindicato, com o Senar e com a Federação da Agricultura, para que isso possa estar trazendo cursos, treinamento, melhoria para a nossa população, para a nossa agricultura, principalmente a nossa agricultura familiar, que é o que mais predomina na nossa região. Então isso é, como disse um amigo ali na reunião, foi um dia de glória. Muito bom, o nosso trabalhador, que terra de pessoas esforçadas e dispostas, corajosos, mas você sabe que precisa da técnica para continuar. E isso
o Senar Piauí, a Federação da Agricultura, o Sindicato Patronal, na pessoa de Cusfala, e a nossa Prefeitura Municipal vai estar trazendo para o povo de Itaueira. Tudo bem, Chico. Por último aqui, para nós encerrar a participação, eu não podia deixar de perguntar, Itaueira é praticamente uma micro-região. É como se fosse uma comarca. Nela fica aglutinado, subordinada a ela, Flores, Rio Grande, Pavussu. Com essa reativação, os benefícios desses cursos, dessa assistência, eles vão vir só para o município de Itaueira ou para a micro-região que aglutina aqui em Itaueira? Não, muito bem, muito bem. Nós vamos fazer um trabalho de informação nas cidades vizinhas, Cardoso. Ribeira do Piauí, Flores do Piauí, Rio Grande, Pavussu, Pajeú e Canto do Buriti vão ficar vinculados a Itaueira na questão Senar Piauí. Então, isso nós vamos trabalhar. No Itaueira não vai ter menos por causa disso, não. Ninguém precisa ter ciúme. Itaueira vai continuar com todos os seus direitos. E as cidades vizinhas também, que têm os direitos dele, a gente vai estar levando até essa cidade esses cursos, entendeu? Sem nenhum prejuízo para o nosso aqui. O nosso é nosso. Mas também o Senar, como é um serviço nacional, estende a eles. E por eles não ter um mecanismo, que é o sindicato rural, por eles não ter um sindicato filiado à federação, Itaueira vai estar representando nesse momento. Chico, essa sua afirmação ela é muito importante, porque essa micro-região todinha, ela é uma micro-região agrícola e com grande dificuldade, com grande escassez de assistência de curso e capacitação. E com isso, a gente vê alavancar e prosperar a agricultura nessa região toda, que é muito rica, tanto de terra fértil como de água. Embora nós estamos no semiárido, mas você sabe que essa região de Ribeira, Rio Grande, Pavussu, Canto Buriti, o lençol freático é razoável, raso, e se nós for fazer um levantamento, tem muitos poços cavados, e com essas tecnologias chegando, há uma promissão muito grande da agricultura melhorar bastante. Com certeza, eles têm terras boas, um lençol freático rico e raso, e agora chega o Senar Piauí com o treinamento para que isso possa estar melhorando a vida deles. Muito bem, para encerrar de verdade, quais são os próximos passos? Hoje foi um planejamento. Os próximos passos, como é que vai ser? Vai se reunir com a população ou com a liderança, fazer um planejamento, o que é que o município demanda de curso? Qual é o segmento agora? Pronto, nós num prazo de até 30 dias, o Dr. Hudson vai estar voltando aqui para a gente ter elaborado o que é interessante para a nossa região para estar inserindo para 2022. Irei fazer essas visitas aos municípios, a minha pessoa irá fazer essa visita ao município, e vamos estar fazendo esse trabalho, trazendo todo o sindicato de Itaueira apresentar ao Senar no prazo de 30 dias. E também vou estar vendo com o Senar o que pode ser inserido e ofertado a esses municípios ainda esse ano, que a gente vai estar também fazendo essa programação. Mas iremos nesse momento aí, é um trabalho mesmo que a gente vai estar fazendo, né? Não é o interesse lá nos outros municípios, não é o interesse político, é o interesse político social nosso e do Senar. Muito bem, muito obrigado pela participação e boa sorte na empreitada. Eu que agradeço e muito feliz pela nossa Vale das Águas estar aqui. Quero lembrar o povo que Chico Moura foi o primeiro entrevistado da TV Vale das Águas, uma grande honra para mim, e muito obrigado por estar aqui presente. A gente é que agradece. Bom, seguindo aqui com o giro de reportagem, agora vamos falar com o supervisor técnico Hudson Marreiro, do Senar Piauí, que esteve aqui em Itaueira hoje, juntamente com o presidente do Sindicato Rural, para falar e mostrar um planejamento e treinamento de curso que tem disponível no Senar, que vai ser em breve direcionado aqui para Itaueira. Hudson, primeiro, bom dia e obrigado pela entrevista concedida.
Como você se sentiu aqui sobre apoio das entidades, de prefeitura, de Secretaria de Agricultura, de presidente de Câmara? Porque o presidente do sindicato vai receber muito bem. Os outros órgãos públicos, como foi a conversa? Foi boa? Você sentiu uma parceria mais forte? Bom dia, Cardoso. Bom dia, telespectadores da Vale das Águas. A gente vem aqui, né, passar algumas orientações para tanto para levantamento das ações e atividades, né, que o Senar irá trabalhar aqui na região através das mobilizações realizadas pelo Sindicato Rural de Itaueira. E é muito importante quando a gente chega aqui no município e a gente vê que realmente a mobilização para essa importante reunião, para essa reunião de planejamento, está todos os parceiros locais do Sindicato Rural, consequentemente do Senar Piauí, né? Assim como a Secretaria de Agricultura do município, né? A Câmara Municipal, a Secretaria de Assistência Social, representantes do Sindicato da Classe Trabalhadora, né? Técnicos, EMATER, técnicos do município, para que realmente a gente consiga elaborar uma proposta, né, de planejamento bem ajustada e possível de ser executada, de forma a garantir, né, aos produtores que eles realmente recebam essa capacitação, que eles recebam essas orientações para que a vida do homem do campo possa ser melhorada a cada dia. Olha, para nós aqui da área rural, isso é importante. E como você vê esse abraço, esse aconchego dos órgãos? Você acha que dá mais força para o próprio Senar atuar no município, quando você chega no município, que os órgãos públicos, todos eles mostram interesse nos cursos do Senar? Sim, quando a gente tem uma reunião com esse porte de participação de órgãos, instituições e entidades, de certa forma a gente tem uma sinalização muito positiva, né, através dessa acolhida, né, do interesse, da manifestação que foi feita na reunião por cada órgão, por cada instituição, por cada entidade que participou, e que realmente alavanca o planejamento, né, faz com que o planejamento desta forma, né, de forma participativa, garanta realmente uma execução da forma como a gente deseja, né, que é com qualidade, né, para que o produtor realmente consiga praticar e melhorar de vida. Tudo bem. Nesse primeiro passo de planejamento, daqui para frente, quantos dias já se tem previsão de início de treinamento, de capacitação, de curso aqui no município, depois dessa primeira etapa? Pronto. Nesse momento, a gente fez um levantamento das ações que irão ser executadas agora no segundo semestre, tá? E já passou também algumas orientações para a elaboração da proposta do planejamento estratégico de mobilização do Sindicato Rural aqui na microrregião de Itaueira. Para a execução nesse segundo semestre, a partir do dia 1º de agosto, já podem estar sendo realizadas mobilizações aqui pelo Sindicato Rural de Itaueira, né? Com os parceiros que realmente acertaram essa demanda ainda para esse ano, né? E para o próximo ano, a partir da primeira semana de fevereiro, né, já pode também se iniciar as mobilizações dos treinamentos que vão ser propostos, né, para o ano que vem, também pelo Sindicato Rural de Itaueira, para atender aqui a microrregião, né, para que realmente a gente possa desenvolver a agricultura e a pecuária, né, assim como também as ações sociais aqui da região. Para encerrar, Hudson, hoje houve alguma reformulação no sistema de curso do Senar por causa da pandemia? E se houve, ainda tem em torno de quantos cursos direcionados à área rural, que é a área mais, talvez, mais propícia para aqui? É praticamente impossível, porque a área do Senar deve ser uma área muito ampla, mas os cursos que mais vocês executam no município, que tem 50% do seu povo agrícola, quais são eles que são mais pedidos? Bom, vamos lá para a primeira pergunta, né? A gente sofreu sim algumas alterações do portfólio, né? Especialmente com relação à quantidade mínima e máxima de participantes. A maioria dos nossos treinamentos
eram trabalhados com a quantidade mínima de 10 e no máximo 15 participantes. Desde quando a pandemia, né, vigorou, a gente reduziu, a administração ela teve essa preocupação de reduzir a quantidade de participantes a fim de diminuir, de reduzir a aglomeração, ficando de no mínimo 8 e no máximo 10 participantes, obedecendo todas as regras de distanciamento social, uso de álcool, né? Enfim, todo o material de higiene para o local. Com relação aos treinamentos mais demandados, varia muito de região para região. Aqui na região, pela ovinocaprinocultura ser bastante, né, promissora aqui na região e bastante trabalhada pelos pequenos e médios produtores aqui da região, são treinamentos que são realmente muito demandados. Manejo de caprinos e ovinos, manejo de pastagens, né? Produção e conservação de silagem, né? De acordo com a época, enfim. São treinamentos mais voltados para essa área. Assim como também implantação e manejo de hortaliças, né? Tanto as folhosas como as leguminosas. Como também fabricação de farinha de mandioca, né? Guardado também à época, já que agora estamos, né, nessa época. Então são esses os treinamentos que são bastante demandados aqui na região. Tudo bem, Hudson, a gente agradece a sua participação e esperamos encontrar aqui muitas vezes, com mais curso, com mais projeto. Essa região só tem a agradecer a sua vinda e a atuação do Senar no desenvolvimento da agricultura familiar e do produtor rural de modo em geral. Na verdade, a gente é que agradece, né? Queria agradecer aqui em nome do presidente, deputado Júlio César, presidente da federação, o Senar vinculado à federação, também presidente do Senar. Em nome também do superintendente Diego Paes, agradecer ao presidente do Sindicato Rural, né, Dr. Chico Moura, parabenizar o trabalho da Vale das Águas, né, aqui na região, né, salutar, muito importante levar informação também para os pequenos produtores rurais, pequenos e médios produtores rurais aqui da região. Tá? Parabéns, bom dia. Mas eu que agradeço a participação, viu, Hudson? Obrigado. TV Vale das Águas, a nossa TV.